E já chegamos no episódio número 19 de Bumbunger. E dessa vez, olha só, eu achei divertido, Kuroda, o vilão da vez, que é o. Eu achei divertido e ao mesmo tempo como o Japão é atrasado em certos aspectos. Porque o vilão da vez é o caixa eletrônico. Certo. E é interessante porque no Japão as pessoas ainda vão muito ao caixa eletrônico para tirar dinheiro, né? Diferente da China, que praticamente não tem mais papel moeda, a Coreia também já fez praticamente uma transição para o digital. O Japão é muito apegado a certas tradições, não é à toa que é o país do fax, eles ainda usam fax no serviço público. Esse ano, finalmente, tem gente comemorando no Japão que eles vão abolir os disquetes do serviço público. Olha só, Não, beleza. a partir de dezembro, não pode mais usar disquete. Mas eles ainda pegam dinheiro no caixa eletrônico. Bom, sem isso a gente não teria a história do Bumbunger dessa semana, né? Eu achei E eu legal que você é como assim, soterrado pela pilha de dinheiro que você tem. Então, quem é pobre como eu, você, o Boom Black e o Boom E o Boom Violet, Violet. não tem pilha de dinheiro em cima, né? Nada. A gente ia ficar sossegado. Estados Unidos usa bastante lá os ATM, viu? Então me deu saudade de Miami ali. Na hora que eu vi lá ele fazendo o ATM. Ah, gostei daquilo. Então vamos lá. Episódio 19. Quase que veio uma crítica social sensacional contra o salário dos policiais. Eu falei, caramba. Porque eu achei. Eu vi chegar. Eu vi chegar. O escudo, mas eu achei que ia ser o Boom Violet, porque ele morava fora e ele não tinha dinheiro para nada. Então eu achei que ele ia ser o escudo. Eu não, quando apareceu o Boom Black como escudo, eu falei, caramba, vai ter uma crítica sobre policial que ganha pouco? E não. Foi porque ele tinha gastado o dinheiro dele com máquina de ginástica. Eu, nossa, por um instante eu fiquei assim, mentira que vão fazer isso. E tivemos aí o Bundorio e o Biondi juntos. Achei que ia ser um gataizão melhor, no fim foi só as asas. Sim. E foi o pai da Júlia que falou sobre os prédios. Mas semana passada retrasada, quando o Biondi lutou e ele ficou em cima do prédio, o prédio aguentou, eu tinha achado isso legal. E não tinha imaginado. Aí depois aí, no programa de hoje, quando rolou os comentários sobre a luta não destruir as construções, eu me toquei disso, né? Que semana passada, bi um dia, eu falei até, foi legal, ele em cima do prédio lá, ou na outra semana, em cima do prédio, pulando e atirando. Falei, pô, é verdade, o prédio aguentou bem. Mas eu ainda queria ver um gataizão melhor do que só as asas do bi um dia no Bondorio. Mas eu acho que a gente vai ter, eu acho que a gente vai ter em breve. Ah, tem que ter, tem que ter. Tem que ter alguma coisa deles juntos ali, não sei como. É porque como eles são. Não é, eles são robôs que não são robôs, né? O próprio Biondi no episódio da semana falou, a gente não é um Sim. robô. Gostei da transformação hoje, falei, né? A sequenciazinha do Bon Valet lá fazendo o Konami Code lá. Tá mais fluido, rapidinho ele lá fazendo, papapá, bium, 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 e atirando. Achei legal. E aí o Bon Red, como é o Kanemote, né? Tem muita grana, por isso que ele não foi. Mas foi uma baita sacada no final Sim, ele estar verdade. lá, porque ele pulou, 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 pulou. Aí o vilão deu a chuva de dinheiro, pesou na descida, deu o golpe final. Baita sacada. Não, e é legal que na hora que ele tá, o robô tá chegando perto, o vilão percebe, né, dele. Opa, tipo, fiz Tem bobagem, né? dinheiro. Sim, na hora que ele quando ele percebeu já era tarde demais. É. Mas legal, pô, sacadas legais. E aí falei, final do episódio lá, a brincadeira do olhar pros dois lados, o Boom Violet agora na abertura e no encerramento. Ah, verdade, é. Eu, na abertura, a gente já sabia em que espaço ele ia entrar na abertura, porque a Toei já tinha praticamente deixado marcado, né? Tinha partes ali da abertura que tinha umas cenas muito genéricas, então a gente já Que sabia que caberia. encaixar, que Mas caberia. Agora, no encerramento, eu ficava pensando, eu fiquei pensando ao longo do episódio, será que eles vão gravar uma nova versão com ele dançando e quem sabe colocando o Bundoril e o Biondi, os dois cantando? Mas eu achei meio mais ou menos a solução. Tá, eles aparecem com um balãozinho pra cá, pra lá e tudo,
Mas eu acho que seria melhor uma versão todos juntos agora. Então calma, senhor da Dranaresse. Não, não priemos cânico. Por quê? Eu acho... Tô psicografando. Sabe que antigamente, neste programa, eu psicografava umas coisas que rolavam, hein, senhor Dranaresse? Como legal. Eu tô numa semana inspirado em muito Anime Friends e muita raiva acumulada. Então, desculpa, pessoas, tá? Que eu tô muito pouco católico essa semana. E aí o programa é o meu momento de extravasar. E eu tenho muita live essa semana. Vou falar pra caceta. Essa semana você tá pouco católico e muito espírita, então. Muito espírita. Tá baixando forte. Por sinal, já aproveitando o ensejo. Sábado, amanhã... É, AkibaCast comigo e o dono do Anime Friends, pela primeira vez, o homem vai falar, então é a chance. Segunda-feira à noite, chat do, live no UOL, falando de Anime Friends também. Essa semana também já teve live, então aproveitando que eu tô aqui no casco, sétimo membro, uma mulher mecânica. Olha! Sétimo membro, uma mulher mecânica, tá? E aí quando ela entrar... Aí sim vão arrumar a entrada com todos entrando ali em sequência. Um, dois, dois, dois. Tô profetizando aqui, senhora Dranaresse. Vou até, já que você falou, veio aqui, eu vou até dar o nome desse sétimo membro. Quem entende de Tokusatsu vai pegar a referência, hein? Vai ser a Lady Battlebunger, o nome desse sétimo membro. E acho que em homenagem... A Yellow Racer teria que ser uma Boon Yellow. Tá? Mecânica Boon Yellow, em homenagem à atriz da Yellow Racer, tá? Então, tô psicografando essa, tá? Joguei aqui pro universo. Tinha que vir uma amarela, mecânica, pra abertura ficar bonitinha com 7 integrantes. Joguei. Vamos lá. Pronto. E é isso.